arbitragem. Antes, Yuri. Eita, Yuri. Mas tá bonito, Yuri. A melhor de 5. Quem ganhar 3 primeiras leva. Leva, passa. Quem ganhar 3 primeiras passa, hein? Anderson e Yuri. É o canal Tudo Que Ele Recanto. Tá aqui direto aqui às 14 reais com 2. Tela assim, Snoke Bar. E às 14 reais com 2, hein? Jogou bem, mas não matou o Anderson. É o canal Tudo Que Ele Recanto, fazendo história aqui no Reassuno 2. Esse é o nosso Paraíba. Torneio do Paraíba, hein? É o Torneio do Paraíba. Passou? Paga aí que eu tô com isso.